Pessoalzinho! E aí, galerinha? Como é que é? Mais um episódio da Reforma Show, moleque. Tá eu aqui e a Coronel de Camargo. Vocês não estão ligados como é que o bagulho tá. Sexto episódio. Sexto episódio da Reforma Show e hoje com fraternização também. É, estamos na metade, da reforma. E aí a gente fez aqui uma comemoração, um churrasco. Um churrasquinho com quem tá top, colocando papai. A mão na massa, pra quem tá aqui todos os dias, passa chuva, passa sol. 270 aqui trabalhando. Cabeça, pai. Gente pra caramba. Aparecemos aí que eu nunca tinha visto aqui não, mas eu acho que tem uma galerinha aí que só vê por causa da carne. E o episódio especial também, porque a Veda City tá com a gente aqui. É. Tá vendo a piscina daí, né? Tudo, ó, com Veda City, produto do Veda City. Veda top usar aqui nessa piscina. Você tá louco, Denilson Show? Alô, Somália, hein? Abre o olho, papai. É, moleque. Gostou, né, nego? Bora lá, então. Bora assistir. Bora ver tudo. Bora, pai. Vamos ver o que é que mudou. Pula daí na piscina, irmão. Galerinha, impressionante como ficou a sala sem o quê, mozão? Sem seis colunas. Tinha, cara, seis colunas aqui. Loucura total. Olha como mudou. Ó, você que tem acompanhado aí a Reforma Show, olha os outros episódios anteriores. Vocês vão ver que tinham colunas nesse caso. Dá uma olhada como é que ficou. Impressionante. Muito bom sem a coluna. Sobra do ferro, os caras fizeram a churrasqueira, mano. Olha os artistas ali atrás, ó. Olha que da hora. Mano, que loucura, irmão. Pra que a gente gastou lá, né, mano? Pra que faz um assim normalzinho. É, dá pra levar lá pra casa que a gente tá alugando. Mete um spray, mano. Spray já era. Pra que, irmão? Nunca se acaba isso aí. Aí vai ficar pra vida, irmão. Só não coloca o dedo, né? Já era. É outra casa, mano. Lá em cima também. Lembra da coluna que tinha ali? Faltava só a coluna. Olha a amplitude que deu, cara. Lá em cima a gente ampliou tudo também, os quatro, já tá com massa colhida. É. Já deu, você conseguiu lá pra gravar lá. Dessa vez cara, mudou bastante. Fica à vontade. Eu acho que ficou pequeno, viu, o banheiro nosso. Gostou, Davi? Vai ter uma banheirona ali, ó, da mamãe. Você que gosta no seu também vai ter banheira. Olha aí. O que é que você tava me explicando? O que você tinha que explicar aqui, Gilberto? Pode ir. É, então, aqui vai ficar a banheira, né? Aqui é o box duplo, com chuveiro vindo do teto. O nicho ficou integrado, né? Junto com o nicho da banheira. Ou seja, para abrir a banheira, também o nicho a gente colocou, o monocomando a gente colocou dentro do nicho, então ficou os três alinhados, na mesma altura. É, ficou mesmo. Né? E o degrau. E a caidinha também. A caída do box a gente não tem degrau. Então ele é um box praia que a gente fala. Não tem degrau. Ele vem na mesma altura e ele cai pra cá. Entendi. Isso aí. Não, ficou ótimo, hein? E o tamanho tá bom mesmo. Tá bom. E o seu? E o dela? Como é que tá? Aí, ó. O dela tá coisa linda. A tua ducha aí, ó. Tá muito longe essa ducha, Gilberto. Tá top assim, deixa assim, tá bom. Eu tirei. Esse é o teu quarto. Esse é o teu banheiro. Teu banheiro não, teu banheiro aqui, ó. Banheiro é grande. O banheiro é grande. O banheiro ficou grande. Aí, olha como tá bonito. Já tá diferente, hein, da última vez que vocês vieram. Tá muito diferente da última vez que vocês vieram? E a sua banheira vai aonde? Você sabe? É onde que vai a banheira? Onde você imagina que vai a sua banheira? Não. Não, é? Ali é o box. Aqui. Aqui é a banheira que sua, o box ali, banheira aqui. Pera, então o box vai ser dali. Aonde é? Cagatório. Cagatório. Que é que vai ter aí? Cagatório. Que? Fala aqui, beijinho, o que vai ter aqui? Cagatório. É, mas não tinha. Olha que delícia que vai ficar essa
adoro varanda. Adoro varanda. Vai ficar muito bom a varanda. Vai mesmo. Aí. Bem legal mesmo. Nossa, como foi rápido, hein? Mudou muito. Mudou rapidinho. Agora o da coluna ali, eu tô impressionado. Tá muito bonito. Porque eu falei pra ela que você entra na casa, tem uma sensação de que ela só faz assim, ó. E na hora que você dá um passo, de repente ela faz... Exato, exato. Onde? É. Abriu o funil. Demais, velho. Demais. Cuidado aí, filha. Aqui, ó. É ligeiro, hein? Bom demais. Bichinho. Mano. Sabe, ó, posso dar uma dica? Bom demais. Pra obra andar rápido, faça um reality show da obra. E aí você faz o seguinte, toda semana você vira pro encarregado da obra e fala assim, vai ter gravação tal dia. Vai ter gravação sexta-feira, ou pega sexta ou quinta, pega final de semana, porque aí, bicho, da segunda-feira ele coloca 30 homens dentro da obra. Segunda, terça, quarta. Tá bem demais, quarta, mano. Não, mas ele transforma a obra. Mudança top pra caramba. Pô, tá louco. Botou pra correr. Bora. Esses dias. Vamos filar no seu lá, vamos ver o seu. Maria Eduarda. Aí, Maria Eduarda. Aí, seu quarto. Olha o seu banheiro. Seu você já viu. Hã? Você já viu. Piso, pode pisar? Pode. É piso, né? Por isso que chama piso. Não, ela quer saber se tá feio. Filha, por isso que chama outro. Piso. Aí. Olha aí. Bom. Já começamos. Aí, ó. Com alguns acabamentos. Coisa linda. Yeah. Obrigada. Já temos piso. Tá bom, né, filho? Banheiro. Eu gostei desse piso, achei bom. Banheirão tá bom. No próximo episódio, realmente, a mudança vai ser ainda maior. Muito maior. Agora vocês estão vendo que o negócio tá caminhando. Vocês perceberam que já tem argamassa na parede? Argamassa não, como é que chama isso aqui? Massa corrida. Massa corrida. Você falou da varanda dele, mas o teu closet também ficou gigante. Ficou gigante o teu closet. Tá com água, porque não tem nada, né? Ficou gigante. Mozão, você percebeu que já tem massa corrida na parede? Já tem uma mão de pintura? Cuidado aí, cuidado aí. Onde vai? O balanço vai ficar. Ah, o balanço vai ficar aí, ó. Dá daí, Davi. Davi. Vai cá. Vai dar. Aí. Bora. Muito bom. Ai, ai, graças a Deus. Fica aqui, obrigada, Senhor. Tua cama vai ficar aqui. Closet. Ali é o negócio da sua maquiagem, eu acho. É, mas meu pianinho penteadeira. Vai do negócio da maquiagem. Mais uma penteadeira por aqui. Aí. Tó. A partir de segunda-feira, você tá empregado. Gente, que lá vem pedrada. Cheio de pó. Não. Cheio de pó. Calma, que é capacete que lá vem pedrada. Top demais. Deu pó na minha língua. Muito bom. Muito bom. É isso aí, gente. Reforminha tá andando. Sonho tá pegando forma. Né? O sonho está se tornando realidade. Graças a Deus. Já a gente está aqui dentro da nossa casa, da nossa família, vivenciando isso aqui, aproveitando esse espaço. Tudo tão bem planejado, tudo tão bem executado, tudo tão sonhado. É isso. Não vejo a hora. Pessoal, estamos aqui em outro ponto da residência do Denilson e da Luciele. Um ponto importante que nós vamos falar aqui na laje de cobertura é o seguinte. Antes de colocar a manta asfáltica, lembrar sempre de utilizar o primer. Nós temos aqui primer asfáltico à base de água. Ele é um produto que ele é totalmente ecológico. Você faz aplicação em toda a área. Após fazer a aplicação, ele tem em média de tempo de secagem de 4 a 5 horas. Fez esse tempo de secagem, pode vir em seguida com a aplicação da manta asfáltica. Então, vou relembrar. Fez a aplicação do primer, após 4 ou 5 horas, que é o tempo de secagem, pode já vir colocar e fazer a impermeabilização com a manta asfáltica aluminizada, que é o próximo produto que vamos falar. Aqui nós já estamos em outro ambiente. Aqui, como vocês observam, é a laje de cobertura. Aqui na laje de cobertura, nós utilizamos um outro produto. Qual foi? Manta asfáltica aluminizada. Como vocês observam, a manta asfáltica, nós sempre recomendamos que seja utilizado com maçarico, então tem que ser a quente, justamente para facilitar o aquecimento dela e fazer a fixação sobre a laje, fazer a aderência. E aqui, não menos diferente do que nós falamos nas outras áreas, sempre se atentar aos coletores e aos ralos. Sempre nos cantos, se vocês observar, a gente pede sempre para subir no mínimo 30 centímetros ali na parede e fazer o processo de
biselamento, que é esse processo que vocês estão vendo aqui, que é a união de uma manta asfáltica com a outra. Após esse processo, a laje está totalmente impermeabilizada, foi finalizada. Nós recomendamos também que faça o teste de estanqueidade. O que é o teste de estanqueidade? É você colocar água sobre a manta asfáltica, deixar essa água sobre a manta por no mínimo 72 horas, após isso, não identificou vazamento, escoa a água e a laje de cobertura está pronta para ser utilizada. Pessoal, um outro detalhe importante, a manta asfáltica, como vocês observam, ela pode ser de 3 milímetros ou 4 milímetros. O que muda? No tamanho da laje. Então, se você tem uma manta de 3 milímetros, você pode usar em uma área de até 100 metros quadrados. Se você tem uma manta de 4 milímetros, ela é recomendada para áreas acima de 100 metros quadrados. Então, fique sempre atento a esse ponto. Ó, alumínio, o asfalto, a espessura da manta e aqui a parte onde a manta será queimada. Tudo bem? E finalizamos mais um episódio da Reforma Show com essa grande diferença que teve aqui, porque agora a gente está começando impressionante a enxergar a luz no fim do túnel, o finalzinho da obra. E aí, Davi, você achou que mudou muito a casa? Outra, hein? Mas tá cheio de fome, bora pro churrasco, papai. Agora só em dezembro agora, hein? Quase voltando a jogar, porque o bagulho tá todo.